Vai para a cobrança, Kelbia. Vamos, Kelbinha. Bauru está com você. Autorizado, Kelbia. Chute, o gol da Ípica. Kelbia. Vai, Gelão. Problemas técnicos com o microfone, né? Não é ele. Não. A Ípica já recupera. Débora vai avançando. Reforçando aí. Campeonato Brasileiro Sub-16 Feminino. Disputa da grande semifinal. Agora exclusão da jogadora do César. Vai avançando a Ípica. Débora lá pela direita. Fez a finta. Mais atrás, Kelbia. Nossa, tá pior que a bola do masculino. Kelbia trabalha com Laurien. Kelbia vem o chute. A bola explode na trave. Então, mas não. Era Babi e a Rafa? Vai tentando a jogada ali a Ípica. Duda na direita. Passou para Laurien no centro, mas estava dentro de 2 metros. Reversão. Posse de bola para o SESI. Avança agora ali o SESI, bola no centro, marcação de Débora, escapa. Agora pênalti cometido pela equipe da Ípica. Vai para a cobrança a equipe do SESI. No gol é ela, Sara. Vamos, Sara, Bauru está com você na trave. A Sarinha contando com a sorte agora, trave. É bom. Restando 2:20 para o término do primeiro quarto. Posse de bola com a equipe do SESI aqui pela direita. Marcação de Laurien. Bola no centro, tenta o giro. Boa, Letícia. Ela volta, recupera a posse de bola. Nossa, esse passito aí. Lançamento agora do SESI, ela e Sara, fez a finta, o chute, o gol. Gol do SESI, Gabriela, empatando o placar, agora tudo igual. Vai avançando ali a Ípica, Laurien,
faz o passe para Kelby, a marcação dupla nela ali. Sesi recupera a posse de bola. Sesi agora vem tentando seu ataque na esquerda. Tentava a jogada ali, bola nas mãos de Sara. Recupera ali a Ípica. Trabalha a jogada, a Débora. A canhotinha tem o chute bom. Fez belo passe ali pelo meio. Luana vai entrando. Balão! Da Ípica, Luana Bonetti. Tá fraca, Jane. Sesi tenta aí a sua jogada, 9 segundos, marcação forte da Ípica. Bola na frente, o balão, a bola bate na trave, fica com Sara. Belo passe ali, sobrou com Laurien, ela tenta o chute muito alto. Bola fora. Vamos aí para o término do primeiro quarto. Início do segundo quarto da partida. Posse de bola para a Ípica. Es-
exclusão da jogadora do César. Ataque de um a mais para a Ípica. Vai avançando Letícia. Faz o passe mais atrás. Débora fintou. Girou muito forte para a Luana. Ela tem que voltar. Recupera a bola. 4 segundos. Fez o giro no meio. Belo passe para a Débora. Fintou o chute. Grande defesa de Giovana. Cobrança de 2 metros para a Ípica. É. Não, mas tá, tem que coisar mesmo. Fica aquele lenga-lenga. Vibrar. É. Catar a bola, beijava. Fazer a bola pra aqui, não. O cara ia pegar, deixa aí. Pegar, mas não muito, cara, hoje. Normalmente os caras do Flamengo. Nossa. Viu quanto foi? Roda a jogada aí, porque a Laurinha vai avançando, girou para Débora, fez a finta, o chute, gol! Da Ípica, Débora Regina. Hã? Chelinho muito louco. É. Posse de bola ali com a equipe do SESI, vai tentar o seu ataque. Luana faz o combate ali, agora a bola chega no centro. Kélvia na marcação, recupera. Deixa ali com Sara. Sara faz a rápida reposição lá no ataque, Letícia. Mas a marcação foi bem e recuperou para o SESI. Vem avançando ali pela equipe do SESI, Miriam. Faz a abertura na esquerda, já vai se posicionar no centro. 15 segundos de ataque para o SESI. Gabriela pingou ali no centro. Exclusão da jogadora da Ípica. Ataque de uma a mais para o SESI. Vai avançando ela e Sara. Mais atrás, Gabriela. Roda o SESI. 10 segundos. Bola no meio, vem o chute, o gol! Gol da equipe do SESI. Sem... Tentava jogar do SESI ali, a bola, chute foi para fora. Restando aí 3:20 para o término do segundo quarto. Vai avançando ali a Ípica, Luana. Tenta a jogada, sofre a falta. Mais atrás, Débora. Trabalha a Ípica, 15 segundos. Luana. Fica sem jogada, passou para a Kélvia, 4 segundos. Término do tempo de ataque. Posse de bola fica com o SESI. Exclusão agora da jogadora da Ípica, ataque de um a mais para o SESI. Logo em seguida, tempo solicitado pela equipe do SESI. Thank you.
retorno da partida. César tem aí esse ataque de um a mais. Vai avançando, vem o chute de Miriam, bola explode na trave. Nossa, de novo. É. Só bola no Cucuruto. Kelber recebe ali no centro, tenta a jogada, belo passe, tenta o chute, o juiz. Nossa. Nossa senhora. Esse aí do terceiro, quarto da partida. Os problemas técnicos aí com a internet. Desculpem, estamos de volta. Agora tudo normalizado. Tempo solicitado ali pela equipe da Ípica, Mersão. Ó, passando na sua timeline este cucuruco lumiante. Vamos para o início ali, ataque de um a mais para a Ípica. Luana faz o giro para a Duda, tava dentro. Posse de bola, equipe do SESI, vem descendo aqui pela esquerda, Miriam, abertura na frente, agora a Débora dá o combate. Miriam finta a bola no centro. Exclusão da jogadora da Ípica. Ataque de um a mais para o César agora. Vai rodando. Bola no meio. Vem o chute. O gol. Gol da equipe do SESI. Virando a partida. Miriam. Agora 4 para o SESI. 3 para a Ípica. Restando 5 minutos para o término do terceiro quarto. Posse de bola com a Ípica, Laurien. Vai avançando, faz o giro, recebe Letícia. Sofre a falta. Vai tentando a jogada ali a Ípica. Exclusão da jogadora do SESI. Ataque de um a mais para a Ípica. Letícia, Laurien. Trabalha com Duda. Duda mais atrás. Laurien, 10 segundos de ataque. Letícia avança, finta. Sofre a falta ainda, passa para Laurien. Laurien, o chute para fora. Vem avançando agora a equipe do SESI. Bola no centro, sai Sarinha e fica com ela. Para o SESI. Bola na frente.
A Kelbel chute, a bola não entra. Vai tentando a jogada ali o Sesi. Pô, toda vez que tem isso, fica indo lá na mesa perguntar, falar. Eles nem sabem que eles estão dando. Pênalti cometido pela equipe da Ípica. Vai para a cobrança Miriam. No gol ela. Vamos, Sarinha. Bauru está com você, garota. Vai para o chute. O gol. Gol da equipe do SESI. Abrindo dois gols aí de vantagem agora o SESI. Vamos ali para o retorno da partida, Luana. Faz o passe com Letícia, restando 2:15 para o término do terceiro quarto. Débora trabalha com Letícia, vem Luana de trás. Abertura com Duda. Reposição já feita, recebe Miriam ali pela esquerda. Vai avançando com o Sesi. Trabalha a jogada, bola no centro, vem o chute, escapou. A bola fica com o Sara. Passe na frente, Letícia. Faz o giro na marcação. Vai forte para o ataque, tem Débora. Abriu com Débora. Vai sobrar ali na canhota. Marcação chega, girou, Duda. Pingou para Kelbia, Kelbia tenta o giro, não, era a Laura ali tentando o giro, falta cometida, cobrança, Laura novamente, reversão. Bola no centro, tenta jogar do Sesi. Término do tempo de ataque. Bola volta para a Ípica, restando 40 segundos para o término do terceiro quarto. Outra reversão, pós de bola Ípica. Duda vai, faz o passe, recebe Laura na frente. Pingou ali para Letícia. Exclusão da jogadora do SESI. Ataque de uma a mais, Letícia já recebe. O juiz não dá nada. Segundos, vamos aí para os instantes finais do terceiro quarto.
exclusão de Kelber, tem que ser substituída. Vai rolar. Vai avançando o Sesi. A marcação não chega. O chute. Boa, Sara! Sara faz o passe. Laurien. No meio, Débora. Vai avançando a Ípica. 10 segundos. Passagem de Letícia. Belo passe. Vai, chuta, Lê. Chute para fora, reposição do Sesi. Avança agora o Sesi, bola no centro. Marcação da Ípica. Reversão. A bola fica com Sara. Sara já faz o passe, Débora. Ípica, Luana Bonetti, diminuindo aí o placar, restando 4:55, 5 para o SESI, 4 para a BDA, tamo no jogo. Ação de Letícia. Tentava a jogada ali no centro. Boa marcação. O Laura recupera para a Ípica. Débora trabalha a jogada com Letícia. Letícia sofre a falta. Vai tentando ali. Faz o passe, Débora. Vem o chute de longe. A bola vai para fora. Calma, tinha 17 segundos ainda. Sesi tenta ali seu ataque, bola no centro, exclusão da jogadora da Ípica, ataque de um a mais para o Sesi. No meio ali vem Gabriela, o chute explode na trave. Fica com Débora, Leticinha já sai nadando forte para o ataque. É ela que recebe lá na esquerda. Vai fechando ali agora, vai para cima da marcação, o balão é o da Ípica, Letícia Lorieto. Com bola e tudo agora. Boa, Letícia. Restando 3:20 para o término da partida. Tudo igual. Tava ali o seu. Ei! Da jogadora do SESI. Ataque agora de um a mais para a Ípica. Vai avançando Duda. Duda faz o passe. Letícia roda a jogada. Luana. Débora é sua, Débora. O chute grande. Defesa da goleira. Agora vem o Sesi no seu ataque. Vai trabalhando a jogada, o chute e o gol. Que a bola chega em Débora.
Pingada para Luano, giro, defesa da goleira. Abertura aqui na esquerda, vem o César para o seu ataque. Boa marcação de Duda. Segundos, Letícia segue ali com a bola, marcação nela, ela faz o giro, ataque da equipe do SESI. Último minuto da partida, trabalha a jogada do SESI. Vai terminar o tempo de ataque, a bola fica ali com o Sara. Passa da marcação, exclusão no meio, Letícia. Duda trabalha com o Laurinho, calma, ataque de um a mais para a Ípica. Débora. Nossa, ele tá pedindo tempo faz meia hora lá. E aquele de 10 quer ficar bravo ainda lá, ó. Não tem buzina? Volta com Luana, ela passa a marcação. Laura tem Letícia bem posicionada. Vem o chute, o gol! Da Ípica! Letícia Lorieta é o nome da fera! Decisiva, Leticinha, hein? No sub-14 foi assim, fez dois últimos gols. Agora empatando a partida aí. Boa, Lê! Muito decisivo aí no sub-14, agora no sub-16 também. Agora restando 7 segundos, SESI vai tentar uma jogada ali, hora da defesa da Ípica. Vai, Ninão. Vai tomar gol de goleiro, sub-14. Vai, vai, já tá, já sabe. Já sabe. A falta cometida. Letícia tá sem goleiro, um segundo. É, mas ela tá lá na frente atrapalhando. Ela ficou uns 4 segundos lá. Aquele lá, ó, fica dando risada, ó. Aquele lá, ó. Ele fica dando risada, aquele juiz lá, ó. Todo rolo aí, fim da partida. Vamos para as penalidades. Desculpa não avisar aí.
esse rolo todo aí, mas vamos para os pênaltis. Que isso? Vamos para o início das cobranças. Gabriela no gol, ela, Sara. Vamos, Sara. Bauru está com você, garota. Autorizada a cobrança, o chute, o gol. Gol da equipe do SESI. Na primeira. Ela fez a defesa e já vai para a cobrança, hein? Ela mesmo, Sarinha na marca do pênalti. Autorizada, Sara, partiu a cobrança, o chute na trave. A bola bate na trave. Agora ela já volta nadando, vai para a cobrança a equipe do SESI. Vai para o chute, o gol. Gol da equipe do SESI. Agora a Leticinha vai para a cobrança da BDA, da Ípica. Letícia autorizada. Vai para o chute, o gol. Gol da Ípica. Agora volta a cobrança para a equipe do SESI.
Vai para a cobrança, o chute, o gol. Gol da equipe do SESI, sem chances para a Sara. Agora vai para a cobrança da Ípica, Luana Bonetti. Autorizado Luana e o gol. Gol da Ípica. Luana. Vai para a cobrança, autorização do SESI. Sarinha no gol, vamos, Sara, pegou! Defesa de Sara! Vai para a cobrança, Débora. Débora autorizado, o chute, pegou! Pegou a goleira do SESI! Olha lá! Para a cobrança, o chute, Sara pegou, mas a bola entrou. Término da cobrança de pênaltis. Classificação da equipe do SESI para a final. Voltaremos à tarde com outra semifinal entre a BDA e Jundiaí, só que do masculino sub-16. Contamos com a presença de todos.